Salve, seres humanos! Aqui quem te fala é o Edu Koff e galera, a gente tá aqui pra fazer mais um vídeo de Survival Luck. Eu tô aqui com o Maico, esse ruim, esse menino que só perde. Edu Por que você tem um Koff. derrame toda vez que você fala seu nome? Porque, mano, é Valendo, assim, valendo, pô. Portugal! Valendo, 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 valendo! Quê? Au. Cara Calma aí, morreu, calma. Não, seu! não. Isso aqui não valeu, não, né? Claro que valeu. Tá valendo já. Você tá maluco? Tá valendo já. Tá. Ele nem me relou. Não, tô brincando. A morte não valeu, não. Mas o jogo tá valendo já. Gente, vou explicar aqui rapidão como que funciona o Survival Lucky. Simplesmente, eu e meus amigos vamos ter duas vidas cada um. E só perde vida quando morre pra player. Lembrando bem, pra player. Detalhe importante desse Survival Lucky. Quem perder vai ter que ficar 2 dias com skin de pedra. Mano, você não avisa nada disso, né, velho? Ué, mas tô avisando agora, pô. Você tá ligado, né, Portuga? Oi. Quem assistiu o Survival Points, o antigão, entendeu? O Survival Points que a gente fez semana passada, sabe que o Michael ganhou o Survival Points e eu fui meio que a dupla do Portuga nos finalmente, entendeu? Nos finalmente. Então, Michael, você está contra duas pessoas que te odeiam nesse joguinho aqui. Mano. Não tem nem o que falar, não tem sentido essas coisas. Ai, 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 tá chorando? Tô chorando. Você está fazendo time, mano. Contra eu. O que eu fiz? Não é time, Maico, não é time. A gente só vai, tipo, te matar. Ah, tá. Não é time, né? Detalhe, tá? Aqui no Survival Points vale tudo. Você Como tá assim? Ué, vale Lucky Pot, vale tudo. Vale usar tudo. Ah, não, firmão então não, demorou. Vale tudo então mesmo. Boa. Vale tudo, vale tudo. Tudo que eu queria. Inclusive. Que delícia, hein, Edu? Eu fico feliz. Você fica feliz? Opa, se eu fico feliz, nossa. Você tá ligado? Pelas coisas que eu peguei aqui, eu fico muito feliz. Mano, eu peguei várias também. Mas tudo pegou coisa boa, então. É, porque todo mundo pega coisa boa aqui nesse joguinho. Pô, para se trozar aí, Portugal. Alguém falou seu nome, alguém falou Ué, seu Ué, eu tô no jogo, parceiro. Então Trouxa. Se liga aí. Ih, bota o negócio, tá ficando louco que eu vou colocar assim, Aitnos. Entendeu? Vou matar ele, Edu. Ah, mata, é com você, filho. Eu já matei, é verdade, já matei. Michael, você morreu pra ele em segundos do jogo. Opa. Como você se sente? Quê? Morrendo pra ele em segundos do jogo. Opa! Opa! Morreu para o Creeper, opa! Morreu para o Creeper, Michael. Você simplesmente perdeu nessa de novo. Eu acho que você foi trollado pelo Portuga PC. É sério que você queria matar ele, tipo, de começo mesmo? Não vale matar, não. Não, tá valendo matar já, mano. Tá valendo matar. É só você chegar a matar o cara e já tá valendo, fi. Só. Entendeu? Mano, mas ninguém avisa nada pra mim. Tipo, o negócio que tá mudando, né? As regras tá diferenciada aqui nesse bagulho. Mano, mas que regras? Ah, as coisas mudam, né? As coisas mudam, o tempo muda. Estranho. Tudo muda, tudo passa devagar. Eu tô vendo, muda mesmo. Mas por que tá cortando seu áudio? Não tá cortando, você tá louco? Tá cortando, eu tô tipo sentindo sua voz cortada. Ah, já entendi. Já entendi porque tá cortando. Não entendi. É aí, medo. Fala mesmo. É tipo gaga. O seu Skype gagueja quando chega perto de mim. Ai, que Ih, mal... chamou pra chincha mesmo. Nossa, que cara deselegante. Ah, meu Deus, você tá sentindo ruim? Firmou então. Não, demorou então. Vale tudo, né mesmo? Beleza. Ué, você tá me ameaçando, é isso mesmo? Você ouviu? Você levou como ameaça, o problema é seu, rapaz. Eu não interessa. Nossa, Portugal. Tá todo pomposão aí. Tá. O Michael sempre foi assim. Você não conhece, né, a peça chamada Michael Lawrence? Eu conheço há anos esse menino. Há anos. Você é mó fã meu, Edu? Eu fui. Pegou pra criar, Edu? Peguei pra criar o Michael. Olha lá! Olha o jeito que eles falam de mim, clã. Pô, quer que eu fale a verdade aqui agora? Vou falar a verdade aqui. Na primeira vez que o Michael foi viajar, eu tive que ir lá pedir pro pai dele, porque o pai dele não deixava ele viajar. Fala mesmo! Mano, lógico, quantos anos eu tenho, seu trouxa? Ué, você tinha 18, teu trouxa. Ah, tinha sim, 18, né? Tá, você tinha 17. Tem 18 agora? Como que eu tinha 18? Foi ano passado, besta! Então, eu tinha 17, 16. 17. Nossa, Edu, que cara... Acho que o cara não sabe nem a idade, Edu. É, ele não sabe nem a idade, tá perdido na vida. Tá perdido. Ele fica bravo com você, Portuga. Vem fazer aí, parceiro. Você já percebeu que ele não gosta? Então, não, já vou tirar o duelo com o Portuga aqui já, Edu. Sem mancada mesmo, mano. Eu já percebi que você, tipo, não gosta muito dele. Ô, o Maico tá menina super poderosa. O que aconteceu? Tá correndo, seu... Ele tá menina super poderosa. Tá correndo, seu merda? Nossa, sei mesmo. Para de xingar os outros, Maico, é feio. Não, quando eu tô bravo é assim. É que o Maico é feio mesmo. Hein? Então por que você tá correndo do feio aqui? Ô, Edu, corre aí que ele tá com um Lucky Pot no negócio aí no rolê. Já tá com o Lucky Pot, mano? Como assim?
Lá, ele chegou chegando. Cadê você? Cadê ele? Ele tá atrás de nós ali, ó. Mano, se ele quiser vir aqui perto do cara ali, ele vem, tá ligado? Tipo aquele bichão ali, ó. Eu não vou te matar, não, porque você não me mate, entendeu? Eu tô pegando itens aqui. Eu tô sem armadura. Ô, se mancada mesmo, vocês são mó escroto. Não, sério mesmo. O quê, moleque? Por quê? Por que vocês estão de duplinha? Ah, ferrou. Eu não tô de dupla, eu tô sem item. Você quer que eu brigo como? É? Tem um guarda aqui. Mano, esse bicho aqui me pegou, eu tô lento. E agora? Vai que vai, Edu, vai que vai. Cadê o Maia? Como é que tá correndo atrás de nós ainda? Não. Hã? Não vou ficar atrás de vocês, mancada mesmo. Não vou ficar atrás de vocês, não. Sério mesmo. Não vai mesmo, desistiu? É que eu vou ficar fazendo atrás de vocês, seguindo vocês é infinito. Ué, eu tô pegando item, quando eu pegar item já vou fight, fi. Ah, eu tô esperando, né, fião, mas fazer o quê, né? Vocês correm igual umas moças. Ah, Maicola, você tá... Tipo assim, Edu, ele acha que tipo ele toma Lucky Potion, ele acha que a gente tem que ir pra cima bater nele. Não, calma aí, eu tomei Lucky Potion? Ué, você tava invisível pulando igual uma porca? Ah, tá, não. Eu tomei Lucky Potion? Só pra mim saber mesmo, que eu não sei. Ah, olha isso fazendo desentendido. Tem vergonha na cara. Não, é que Porto entende mais que eu, né? Olha que menino bobo criado com a avó. Eu tomei Lucky Potion, Portuga? Ué, você tava mó pomposão lá, pulando. Tomou ou não tomou? Não, tomou ou não tomou, Michael? Eu não tomei nada. Você tava pulando como? Como que eu tava pulando? Normal, ué? Meu Deus, que migueleiro, tá contando migué ainda. Beleza, Michael. Não, pior que não, Edu, eu não usei nada. Mesmo, a hora que eu consegui aqui uma armadura, vocês estão ferrados. Uma armadurinha só. Eu só preciso de uma armadura pra brigar. Pensei que a gente tinha o trato de amizade, hein? Olha lá. Nossa, se mancada, você é mó frouxo mesmo, hein, Portuga? O que aconteceu? Eu vi aí, eu pensei que não tinha trato de amizade. Mano, eu não consigo brigar, eu não consigo, tipo, não tem armadura. Não vem armadura. O Maico tá com inveja, Edu. O quê? Tá bom, Portuga, estou da com inveja. Da nossa amizade. É, eu entendo, é normal. É que o Maico, tipo, ele gosta muito de mim, entendeu? Ele tem um fraco por mim, tipo, muito grande. Eu já percebi isso aí. É, o Mike, tipo, ele... Só que ele, tipo assim, eu sempre reneguei o Mike, entendeu? Porque o Mike é renegado. O Mike é aquela pessoa, tipo, meio versátil, assim, meio rude, entendeu? Daí eu sempre, tipo, reneguei o Mike. Mas é nada demais, eu gosto dele do mesmo jeito que eu gosto de todos, entendeu? A questão é que, tipo, eu gosto mesmo do Mike. Mas, tipo, super tranquilo, Mike. Que? Não, a gente gosta de você do mesmo jeito, Mike. Relaxa, não entenda mal. Não, firmão, eu vou lembrar disso aí. Não, é melhor você tá ligado, né? Eu vou lembrar disso aí. O quê, Mike? Não, tudo bem, Edukoff. Você tá ligado que eu consegui armadura aqui agora, né? Você tá fazendo ameaças pra mim, é isso mesmo? Vem, seu lixo. Você tá esperando você aqui no meio, ó. Nossa, chamou pra chincha de novo. Chamou? Que chincha, Portuga? Me diz. Ah, não sei, acabei de inventar agora. 1972 dele. Não, tô começando a não querer fazer mais time com ele, Marco. Não, então, você é tímido contra ele? Não, na verdade, não é, eu te juro, eu não tava fazendo time com ele, eu tava simplesmente... É, me equipando, que eu tava sem item nenhum. Não, você tava usando ele, no caso, né? É, eu tava usando. Ah, boa. Aí, ô tonto. Vai, ô trouxa. Agora eu sou um objeto mesmo, beleza. Trouxa. Acontece, Portuga. Tipo, a vida... Entendeu? Tô sendo sincero com você, caso você não queira entender. Eu não tenho culpa nenhuma. Toma, trouxa. Eu tô entendendo aqui, já. Entendi qual que é o meu lugar. Eu já tô no ponto aqui pra matar os caras. Eu tô no ponto. Sabe quando você tá fervendo assim, ó? Eu tô no ponto. Você vai buscar vai pegar o ônibus? Meu Deus do céu! Olha lá, nossa, piada 2002 dele. Melhor piada. Meu Deus do céu, o cara supera. Respeita! Sério, o cara supera mesmo. O cara supera. Não, essa piada é horrível, Portuga, de verdade mesmo. Por quê? Porque é? Vou saber por quê? Porque é ruim? Não tem motivo. Por que ninguém gosta das minhas piadas? Porque é ruim! É horrível! Ah, mano, mas por que vocês julgam ser ruim? Porque é horrível! Porque não é boa! Ah, então faz uma boa então, Maicola. Faz uma boa, Maicola. Como eu vou criar uma piada assim do nada? Não é assim que cria as piadas. É como? Não, do nada sai. Como assim? Não é do nada, mas é do nada? O negócio não é assim, tipo, é natural, entendeu? Tem que ser natural, piadas. Ah, eu tô entendendo. É natural, Edu, não é de uma vez assim que eu falo, nossa, vou criar uma piada aqui, não. É pronto, mano, tô no ponto. Chega de enrolação, chega de falar. Kevin, fight ou não quer? Fih. Tô esperando aqui no andar de cima. No andar de cima que, tipo, tem as escadas aqui, os negócios, entendeu? Tô aqui no andar de cima te esperando, Marco. Ah, e o Portuga? O Portuga vai ficar só correndo? Vai ficar correndo, Portuga? Eu sou ruim. Ele quer você, Marco. Entendeu? Não, Portuga, vai ficar correndo? Nossa. Vem aqui, Portuga. Cara, mano. Que cara mesmo. Vem aqui. Por quê? Que cara. Mas tá achando que você vai safar também? Eu tô que não para, né, Marcelo?
Hã? Edu, cola aqui embaixo, Edu, atrás de mim. Cola? Como assim cola? Vem cá. Ah, entendi. É seu vem cá. Cola é vem cá. É, cola aí, vem cá. Entendi, tô entendendo. Eu tô aqui na parte de baixo, Edu. Cola aí. Mano, minha espada tá mó ruim, velho. Minha espada tá mó ruim. Mano, eu tô com pouca maçã do capiroto ainda, mano. Como assim o cara fala que tá com pouca maçã do capiroto? Qual que é o papo dele? Só 7. Entendi. Que? Entendi. Você acha que a maçã do capiroto vai salvar? É, né, Edu? Vai aqui, né? Olha os caras, tá tudo... aqui, Edu. Tá esperando o quê? Mano, tô esperando. É que eu, tipo, caí aqui no buraco, entendeu? Não é nada demais. Ah, eu tô te vendo aí em cima dessa lava. Cola aí. Cola aí com você. Não, por que eu devo? Ué, porque você é legal. Não, mas calma aí, eu só queria entender uma coisa. O que o porco tá fazendo até agora, Edu? Tá catando item. Vocês estão falando que vocês estão equipados aí com tudo aí, eu tô pegando as coisas. Aí. Não vou falar nada pra você não, sério mesmo. Que foi, gente? Vai logo, mano. Ferrou. Duelo. Tô perto do bichão. Tô perto do bichão, Marco. Aquele bichão aqui da chaleira. Ah, ele deixou lento. Agora já era. Agora se eu te achar, hein, Edu, vai ser legal. Não, você tenta, você pode tentar, né? Mano, como que eu morro agora com esse monte de efeitos? Não sei, hein, Edu. Você tá vindo pro fight, né? Venha me pegar. Não. Quem falou que eu tô indo? Vem me pegar. Isso é você que tá falando, meu amigo. Vem me pegar. Ah, você morreu de novo? Ué, cara, eu tava lento. Para de se matar. Eu tô aqui no spawn, vai. Então vai, vem. Não, calma aí, agora vai esperar eu. Ah, mas... senhora, o Mike é muito... Nossa, o Mike é muito cagão, mano. Ele fala... Eu sou cagão? Ô, Edu, eu tô catando item aqui. Quer dizer, eu tô catando umas coisas aqui especial, mano. Pra você. Você chama pro fight e depois corre. Que é isso? Não, a única coisa que eu quero, Edu, é uma coisa muito especial, que você vai adorar muito a hora que eu colocar isso aqui e equipar isso. Vai ficar muito massa a hora que eu equipar isso. Só isso que eu tenho que declarar pra você aí, irmão. Sabe o que chama? Quer que eu fale mesmo? Pode falar. Eu vou falar pra você, então. É um tal de uma armadura de Heroes aí, tô tentando completar ela aqui pra mim e pro duelo. Ah, é sério? O cara tá lá enrolando, tô aqui chamando ele aqui, ó. O cara tá enrolando atrás de uma armadurinha, porque tá com medo de perder. Ah, eu vou dar a chance pra vocês. Ah! É verdade. Cadê o Edu? Cadê o Edu? Tá no spawn? Fala, Edu! Tô no spawn. Como você dá chance? Cadê você? Tô chegando. Só pra você dar uma olhada. Cadê? Dá uma olhada em mim aqui. Nossa, lá, Edu! O cara ficou décadas ali catando item, Mike. Agora quer brigar com nós. Ah, ele só faz não, isso. Não, mas é aquela poçãozinha que tem efeito, tá ligado? Ah, entendi. Vem aqui. Caraca, hein? Legal, hein, cara? Tá no spawn? O quê? Tô no spawn. Tô chegando. Tô chegando, cara. Tô chegando. Cadê o Mike Cola? Já vou ir te caçar. Por que me caçar? Relaxa, porque nada, você não tá fortão, você não é o cara do momento. Tô indo pro spawn. Forte no momento. Tô indo pro spawn, então. Quer brigar? Não vai brigar. Eu vou me matar aqui, então, também, só pra ir pra Edu. Não, vamos brigar com ele. Oxi! E aí, carinha? Tudo bem? Tudo. Tudo bem, cara? Já morreu? Ele já morreu? Tudo bem? Opa, voou longe aí, o que tá acontecendo? E aí, Edu? Tá correndo por quê? Tá correndo? Tá correndo por quê? Opa! De você. Pulou, mano. Você vai ficar mesmo, porque... Ele não é o cara do momento? Matador? Não, era, né? Era, mas tá correndo de mim. Opa, tá pegando fogo aí? Tá meio estranho? Opa, deu uma pulada nervosa de novo? Opa, o que tá acontecendo, cara? O que tá vendo aí com você? Você tá correndo do Edu? O Edu tá forte também, não tá fraco, não. Opa. Oxe, mas você não era o cara do momento aí, o nome horrível? Tô fazendo ele de ping-pong aqui, Marco. Ah, achei que ele era um matador de onça, Edu. Ixi, esse bichão aí tá chato. Sérgio? Achei que ele era um matador de onça. Vou matar. Vou matar, menino. Oxe, o Edu desapareceu, voltou. Acontece, né, cara? Isso se chama Jumper. É uma tática que só alguns sabem. Mano, tô indo aí pro começo. Ô, mas o que aconteceu aí? Eu me matei. Poxa, eu me matei, velho. Não, tava falando do português. Eu matar ele, mas tipo... Ah, ele morreu? Você também se matou. O Marco usou comando, se pilantra. Ah, pra voltar pro spawn, não morria? Ah, beleza. Vem aqui, então. Não, eu tentei me matar, Edu. Não rolou, velho. Vem pro fight. Vem aqui, ó. Beleza, vamos pro fight. Ô, se o português já tá querendo morrer de novo, o português já perdeu uma vida. Será que eu vou tirar outra, né, português? Vem aqui. Não. Ô, mas correu, pulou o buraco.
Pulou buraco. E agora você, Macola? E agora você, tá curtindo? Salve, Edu. Salve. Boa. Salve. Boa, Edu. Boa. Salve. Os caras tá tudo poderosos. Por que como é que não morre? Edu, de boa? Opa, vai atacar. Ixi, vai comer o poder. Eu, Edu, de boa, salve. Comer o poder. Tá correndo, Edu? Vou fazer você de ping-pong, peraí. Toma. Opa, toma. Edu, salve. Toma. Toma. Eu tô de boa aqui ainda, Edu. Qual que é? Deixa eu ver qual que é essa. Ah, isso aqui é o poder. Isso aqui é o poder. Ah, você tá correndo então? Correndo nada, filho. Eu só fui me equipar aqui, ó. Ah, beleza. Colei, colei. Nossa, o cara tá do nada as maçãs ali, ó. Salve. Você acha que essa maçã vai salvar? Eu já vi o PVP com você aqui, o segredo do PVP com você, Edu. Qual que é? Vem. Qual vem? Que é? Ih, ferrou! Ferrou! Edu, o cara tirou toda a minha fome, mano. Como assim? Edu, o que aconteceu, mano? Eu não tô conseguindo correr pra combar. Ah, eu caí aqui embaixo, Edu, mano. Mas que estranho, né, mano? Ué, ele não morreu? Ah, Eduzinho. Isso tem muito que aprender. Edu, sai fora! Não, pilantra! Tá, correram, gente. Correram de mim, eu tô vendo e isso. E correram! Você jogou aqui embaixo e fala correram? Como você anda? Ele jogou aqui embaixo. Ah, correu, tô chorando agora pra mim. Ah, então quer dizer que você tá aqui embaixo, Portuga? Eu? Tô nada. Vamos, gente, tô aqui em cima esperando vocês. Nossa, seu. Desce aqui, eu tô aqui embaixo. Vocês são muito cagão, vocês são muito. Não vou subir agora. Vocês são muito cagão, sério mesmo. Desce aqui, seu bolsa. Não vou descer, perca de tempo. Ah, perca de tempo por quê? Depois tem que subir de novo pra te matar. Vai, cola. E aí, Marcola? Ah, e aí, Portuga, de boa, mano? Vocês estão brigando aí? Ô, o Marcola tá louco atrás de mim aqui. Ah, se matou, Edu. Lógico. Que cara. Será, Marcos? Corre, Edu, esse cara. Será, Marcos, que se matou? Correu, Edu, não aguentou, não. Arregou aqui. Oh, eu tô tentando caçar ele aqui, mas tá difícil. Eu tô subindo aí de novo, Edu, porque eu quero ele, mano. Sabe quem que eu quero? Eu quero Portuga. Tá meio no voo isso aqui. Nossa! Acho bom você... Eu acho que ele já era, Marcola. É só eu e você? Opa. É só eu e você, Marcola? Parece que ele vai ficar... Já era, Portuga. Ele vai ficar quantos dias... Você matou pra mim? Quantos dias de skin que ele vai ficar, Marcola? Calma aí, quantos mesmo que eu ouvi? Três? Dois ou três? É dois? Eu prefiro três, né? Mas você que sabe, Edu. Você que decide aí, mano. Não sei o que decido. É o Edu. Salve, Edu. Salve, Edu. Nossa, eu tô com o Iter aqui, velho. Bem na hora errada, você chegou aí, Marcola. Salve. Nossa. Salve, Edu. Nossa, o cara tá com poção, que malandro. Salve. Nossa! Salve, Edu. Já sei o que fazer. Toma. Salve, Edu. Nossa, ele também tá com força. Ferrou. Salve, Edu. Ele vai morrer. Quem vai morrer? Ai, ferrou. Você. Nossa, Marcola, você é pilantra, hein? Covado pelas poções! Ele jogou tudo da poção! Ih, ferrou pro Edu! Nossa! Ferrou nada, tô com o Luckpot ainda! Edu, toma! Oxi! Caiu! O Edu só joga aqui embaixo, mano! Edu só faz isso! Já é a quarta vez que eu tenho que subir aí, eu cansei! Eu vou ficar aqui embaixo esperando, não sei, mano! Tô descendo! Ah, eu não vou subir mais não, pelo amor de Deus, hein, Edu! Eu não morro desse aqui não? Sei lá, eita! Nossa, estou imortal, velho! Eita, eu tô imortal, só que eu tô com pouco life! Ferrou! Já sei o que eu vou fazer. Toma. Você vai fazer? Toma. Olha lá, o cara jogando nossa poção, mano! Ih! Ferrou. Salve, Edu! Poder tá contra salve, mim! Salve! Nossa! Foi! Boa! Ah, velho, cansado, não aguento mais ficar em cima! Sobe aqui, Marcola, sobe aqui. Vai, Marcola, tá tudo fazendo. Toda hora você derruba eu aqui embaixo, tem mais graça. Marcola, tá cansado já de você morrer aí, ficar chorando. Tô aqui esperando você aqui. Se quiser vir pro fight, tô aqui. Tô aqui, ué. Tô aqui no meio já voltei atrás de novo de você. Tá aí no meio já? Tô aqui em cima. Caramba, cara. Só tá até um soco de artista pra você, ó. Tô aqui no meio, cadê você? Só tem um soco de artista pra você. Tá, tô aqui no tapete, cadê você? Tô chegando. Tô chegando. No meio do tapete aqui, certinho, Edu. Só esperando. Tô chegando, pra você parar de chorar. Então vê se volta logo. Nossa, eu já tô sem armadura aqui. Nossa, eu também, mano. Assim. Eu nem reparei isso, Edu. Não, mas não vem atrás de armadura, não. Vamos assim mesmo. Ô, Marcola. Vem, duelo? Siga o mestre, então.
Ah, de novo. O Smycola tá jogando desesperadamente as Ender Pearl dele. Não! Errou! De novo, Edu correndo. Mano, eu tô sem armadura! Eu também! Tô indo atrás do C! Olha lá, o Mike só tá com a calça e bota. É sério? Sério. Olha lá, ó a botinha, ó a calça e a bota correndo atrás de C. Pera. Não, mano, não dá sem armadura, Portuga. Ah, o Mike tá louquinho atrás de você, jogando Ender Pearl igual Mike cola, Mike cola. Ah, mano! Morreu. Beleza, tem uma vida. Tem uma vida pra me vingar. Vindo? Eu tô indo. Nossa, zoou com você agora, hein, Edu? O quê? Ele zoou com você agora, hein? Eu tô no tapete, tô com ele. É, ele vai chegar de um jeito que você não vai nem ver. Como assim? Aí, ô cagueta, para de contar minha estratégia, eu sou cagueta. Ele tira a armadura? Não, não sei. Nossa, Portuga, tá, vai ficar do lado dele mesmo? Aí não, eu, Portuga, sou cagueta. Fica quieto aí, ô. Eu tô fazendo um jogo justo. Que jogo justo Cadê é esse? Cadê você, Edu? Cadê você? Ele sumiu, Edu. Ele sumiu. Eu tô no tapete, pô. Também tô. Mentira, não tô te vendo? O cara tentando me enganar? Tô no tapete, Edu. Ele sumiu, Edu. Hã? Ele sumiu. Cadê o Edu, Portuga? Fala só isso pra mim. Deixa eu ver onde tá o Edu. Mano, eu não tô em lugar nenhum, Maico. Tô só... Pera aí, deixa eu fazer armador. Não, onde você tá? Tá, quer saber onde que eu tô mesmo, então? Fala. Tô na cozinha. Nossa, que cara... Que cara, mano, tá se escondendo de novo. Vem pro fight, ele é gordinho, ele tá. Ele é gordinho, tá na cozinha. Fala a verdade aí, Portuga, pra mim. Ele tá na cozinha, ele tá na cozinha, tá na cozinha. Beleza, então, valeu. Onde você tá? Não sei. Pô, eu falei, você tem que falar também. Tô indo pra cozinha, ué. Não, então, você tem que falar assim, tipo, tô indo pra cozinha. Então, beleza, tô indo pra cozinha. Falou. Já localizei ele. Onde que ele tá? Hã? Onde que ele tá? Ele acabou de jogar uma espada fora. Cadê ele? Ele tá chegando aí, Edu. Chegando bruto. Tô vendo, tô chegando. Nossa, fitei. Tá invisível. A flecha tá correndo atrás de você, ó. Relaxa. Não dá! É muito ruim sem armadura aqui! Corre! Relaxa! Tô chegando, Michael, vou te matar! Tô chegando! Sem armadura? Tá correndo igual louco! Tá mesmo? Sim. Relaxa, que eu tô chegando. Tô chegando pra matar o Michael. Eu não vou falar onde ele tá, Edu. Ah, você falou que é onde que eu tava. Não, eu já falei onde ele tava. Não, você falou também onde que eu tava. Pra ele. Vou esperar essa poção acabar. Onde que ele tá? Sério? Ele tá escondido igual um rato, Edu. Igual um rato. Rato fica embaixo do sofá. Oxi. Vai embaixo do sofá aí, tonto. Ô, fala onde que ele tá, Portuga. Edu, ele tá no lugar que ele gosta, muito. O quarto dele? Não. Não, onde então? O que ele vai gostar de fazer, Edu? Jogar. E ele usa o que pra jogar? Salve. TV Lisão. Tô chegando, Marcola. Tô chegando, Marcola. Salve. Mano, salve. Só preciso de um Ender Pearl aqui. Salve. Na verdade, não preciso de Ender Pearl. Salve. Ele tá zoando com cedo. Cola aí, salve. Cola aí, Marcola. Salve. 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 Cola aí. Tá com salve. Medinho? Tá com medinho? Salve, Edu. Mano, como que eu vou subir lá? Não tem como. Pode dar Ender Pearl aqui, ó. Tá aqui embaixo, pega aí e sobe. Olha lá, ele tacou. Tá te zoando. Opa! Ih, opa! Deu ruim! Opa! Tô te vendo, tá? Salve. Acabou o Ender Pearl, mano. Os caras chato! E aí, Edu? Cola aí. Vem em fight. Edu. O que ele falou no começo do jogo? É que eu tava correndo dele. É, esses caras ficam correndo aí, que não sei o quê. Sai! Ah, mano, ele tá com o Wither em mim, ferrou. Ei, funcionou! Olha lá os bichinhos atrás do Edu, mata tudo ele, vai lá, meus escravinhos. Ah, mano, que cara chato, velho. É que, meu, tem que ir, cada um com suas estratégias, né? A sua estratégia é ficar aí parado? Estratégia é correr dos outros? Ah, você correu o jogo inteiro, Portuga, sua flor. Ah, e você tá correndo agora? Você é mó flor. Ai, meu Deus, que cara chato. Você vai achar uma de pico, mano? Posso derrubar o Michael? Deixa eu derrubar o Michael.
Não, deixa ele descer, ele tá com medo. Cadê ele? Já perdeu de vista? Ele tá te trolando, Edu. Mano, cadê ele? Tá do lado do sofá, falo mesmo. Não tô vendo. Ah, Edu, aí você tá cego. Não! Ah, não, não acredito! Não! Não acredito! Não. Eu ia atrás dele, velho. Nossa, eu ia catar o Edu, mano, agora. Não, mano! É que eu tô sem armadura, eu tô muito ferrado, velho. Como proceder essa situação agora? Não sei. Que... Eu preciso de uma estratégia rápida. Nossa, que raiva, mano. Que raiva. Eu tô aqui no tapete, Edu. Vem. Eu não consigo, mano. É, pô, ele jogou as armaduras dele fora. Que armadura que eu joguei? Minha bota quebrada ou minha calça quebrada? Qual das duas eu joguei fora? Jogou fora a armadura. Vem, Edu, tô aqui no tapete esperando. Hein? Mano, até eu subir aí já era. Que delícia, né? Que beleza, né? Ele não tá no tapete, Edu. Ele tá da onde, então? Ele tá do lado do tapete. Nossa. Mano, cadê ele? Ah. Tô aqui, vem! Ah, Marco, pode ser cagão, vem pro fight! Ah, mano, eu tô sem armadura, tira sua armadura que eu vou. Tô, vou deixar um diamante pra você fazer armadura aqui. Tá bom, tô indo aí. Sem mancada mesmo, você é mó falso. Vem aqui! Nossa, mano, que raiva, velho! Eu vou dar enderpeel pra falso, Edu, mano. Pode, Edu, da Enderpeel? Não pode! Ah. Relaxa. Olha lá, o Mike se matou. Se matou? Matou. Vem pro fight. Nossa, mano! Ô! Oh. Ai, ferrou! Agora ferrou! Eu tô vendo nada! E agora? Olha lá! Olha que cara! Tô na poçãozinha! Ele virou bruxa agora! Fica atacando poção! Nossa, mano, não tem como chegar nele! Tô agoniado já! Não tem enderpeel, Edu! Mano, não vem só com enderpeel pra mim, você não tá ligado! Olha lá, ó! Olha que cara! Que isso? Olha só! Ele é bobão, ele tacou lá no buraco! Ele caiu lá embaixo! Sério? Vixe, agora eu tô ferrado, não tem como sair daqui! Que. Cadê? Qual buraco ele tacou? Tem uma água ali, dá pra você cair na água, Edu! Cadê? E pegar ele! Aí ele vai tirar a água! Olha que safado! Dá tempo, Edu! Dá tempo! Cadê essa aqui? Cadê? É o buracão aí do lado do tapete! Mano, você não falou de quem é? Do lado do tapete, ele tirou a água! Ele tirou a água? Sim. Você tá com resistência a fogo? Dá pra você pular na lava ali, ó, e você pega ele. Cadê ele? Olha lá, lá embaixo, ó. Tá na sua frente. Entendi. Eu tenho uma tática, relaxa. Tem uma tática. Tô! Não, vai morrer! Ele tá comendo meu fogo, se ele tacar outro, ele morre. Pera, eu vou pegar ele. Vou pegar! Nossa, que cara! Mano, que raiva! Que raiva! Ele vai morrer! Vai morrer! Ele vai morrer! Olha lá, que safado! Valeu pelo tapinha. Mano, ele tem muito enderpeel ainda. Ele tá morrendo. Olha lá. Tá gastando todos os capirotos dele. Não, foge! Não! Ele tá indo embora. Pra onde, mano? Tá na sua frente. Pode ir. Não tem como. Quer tretar? Errou! Pega, bicho! Pega, slime! Pega! Mano, vai que... Tchau! A chuva! Não tá ajudando agora! Mano, é a única forma de eu tentar ganhar, velho. Não tem mais como, mano. Vem, cola aí, cola aí! Sem armadura nenhuma. Cola aí! Cola aí! Nossa, não dá, mano! Ele é muito chato! Não dá! Vem! Colei! Meu Deus! Tomou de híbrido, né? E agora?
E agora vai colar. Nossa, parece que agora... Jogou poção nele. Eu vou morrer, né mesmo, Edu? Será mesmo, Edu? Mano, que cara chato, sério. Será mesmo que eu vou morrer, Edu? Olha o que eu tenho na minha mão com meio coração, hein, Edu? Será mesmo que eu vou morrer, Edu? Mano, que raiva. Será mesmo, Edu? Oh, não deu, Michael. Não deu, Michael. Não deu, não deu. Sabe o que aconteceu? Eu tentei. Sabe o que aconteceu? Formas, vinguei. Vinguei. Simplesmente tinha ganhado survival points aí, ó. Vinguei. Mais ou menos isso. Ah, mas. Mas você viu a dificuldade ali, né, do PVP constante ali, né? Eu não, sou muito PVP. Também, PVPzera. O cara nasceu com 50 Enderpeel, vai fazer o quê? Acontece isso aí, né? A sorte. Se deu sorte com essa Enderpeel, aí acontece isso. Mas beleza, gente. Ó, o vídeo vai ficando por aqui. Portuga vai ficar de 2 dias de skin de disfarce de pedra. O cara só fazer 2 dias, Mike, disfarce. Nossa, que horror. Então, né? Agora, ah, mas é melhor que a skin dele, né, Edu? A skin dele é igualzinha a sua, ele copia você. É, realmente. A skin do legal. A skin do Portugal. Então... É, a skin do Portugal é igualzinha a mim, então, tipo, muito melhor ele ficar de skin de pedra, mesmo, realmente. Melhor, ele vai ficar mais original, né? Vai ficar mais original, sim. Skin de pedra vai ficar parecido com o Michael. É de madeira, eu falei errado. Madeira? É de madeira, não, de pedra. De pedra já foi. Hã? Aí eu fico igualzinho o Michael. Por quê? Parecendo uma tábua. Desde quando o Mike tá magro? É verdade, esqueci. Foi mal, Mike. Tá gordinho. Tá bom, cara, gente. Tá bom. Vamos parar. 100 quilos de mim. Vamos parar antes que dê treta, gente. Porque o vídeo vai ficando por aqui. Quem gostou já sabe. Deixa um likeão e eu tô indo embora. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e fui!